Fala galera, beleza? Aqui com vocês Daniel Firmo. Gente, hoje nós estamos em um marco histórico daqui da cidade de São Paulo, situado na região da Sé, nada mais nada menos que a Catedral da Sé, né? Aqui vocês podem ver, ó, é o ponto Marco Zero de São Paulo. Estão observando aí a praça, né? Da Sé. É um local muito movimentado, onde tem muitas pessoas vêm para cá para a passeio, né? Turistas. Mas é um local que ele é muito ocupado por moradores de rua, né? E hoje, o que, que nós vamos estar mostrando para vocês, gente? Nós vamos estar mostrando para vocês a catedral por dentro e também nós vamos estar fazendo uma visita até a cripta da catedral, que a cripta é onde estão enterrados, né? Estão os restos mortais, na verdade, porque dos bispos de São Paulo, né? Dos bispos aqui de São Paulo e também de pessoas influentes da cidade. Beleza? Vem com a gente. Hoje eu tô aqui com o nosso gravador de voz, porque nós estaremos dentro da igreja, então eu não posso falar tão alto, tá, gente? Porque lá o pessoal vem, visita a catedral para fazer sua reza, né? Passar toda, né? Ter o seu momento de fé. Então, uma questão de respeito, nós estaremos mostrando as imagens, né? Toda a questão arquitetônica, né? E a arte da catedral, né? Então, nós vamos estar falando aqui hoje com o gravador de voz, tá bom? Vem com a gente. Gente, só lembrando que a catedral, ela está aberta à visitação. Tem toda a questão de prevenção, né? Sobre essa pandemia que está tendo, então... Tem aqui os responsáveis aqui, os guardas, que eles estão medindo temperatura, eles estão com álcool em gel na mão. Então é feito toda a questão de higienização e também aí de quê? De precaução, né? Em questão dessa pandemia que está tendo. Vem com a gente, espero que você goste. Gente, como eu disse, eu tô falando bem baixo aqui, referente ao quê? Nós estamos dentro da igreja, né? Vim, filma bem aqui, ó. Eis a porta do Senhor. Aqui nós estamos bem na entrada mesmo da catedral. Olha só como ela é maravilhosa, gente. Aqui... Thank you.
1864, né? De 1867. E faleceu no 13 de novembro de 1938. Né? O primeiro arcebispo de São Paulo, né? Iniciou esta catedral. Ele iniciou a catedral, gente. Vamos lá. Gente, para quem é religioso da religião católica, eles entram, né? Eles fazem o sinal da cruz, tudo. Eu já frequentei muito a igreja católica durante a minha juventude, fui criado, meu pai é devoto de Nossa Senhora, tudo. Não estamos falando de religião, estamos falando na questão que histórica e também na questão de medição de energias paranormais. Vamos lá. Aqui, ó. Desligada, né? Porém, ó, uma fonte todinha, muito linda, ó, uma maquete de como é a torre, uma das torres, né? Olha só, gente, que arquitetura. Só na questão de interessante, gente. Aqui encontra-se o quê? Os confessionários, né? Tem vários painéis que a gente fez na vida. A única pessoa que ela entra e faz sua confissão. A igreja não tem gente hoje. Ali, gente, dentro da igreja tem a capela, né? Essa parte foi interditada, porque está em reforma, né? Está em reforma. E também onde ficam os músicos. Aqui, ó, para vocês verem. Seja bem-vindo à Catedral Metropolitana de São Paulo, né? Secretaria, Capela do Santíssimo, que é essa capela aqui, que nós mostramos. O batistério está na frente e, ou melhor, o batistério está atrás, né? E a cripta, onde é o nosso foco. Vamos cuidar para não pegar no pessoal. Sim, eu sei. Olha. Isso daqui, filha. Olha que coisa linda. As esculturas que tem, né? Gente, isso aí, creio eu que depois vão estar explicando tudo o que é, mas creio eu que é, né? O Santíssimo Jesus com no centro e os 12 apóstolos, né? Muito visitado também por estrangeiros, né? Então aqui a gente encontra muita gente de outros países fazendo essa visitação aqui dentro da catedral. Capela do Santíssimo. Capela do Santíssimo.
Os tubos do órgão, né, Pedro? Isso. No órgão, instrumento musical. Dentro da cúpula, né? Isso. A cúpula aqui lá de fora, a gente olha e vê aquela mão. Uma coisa que eu quero mostrar, amigo, mostra os vitrais que tem. Eu tava mostrando já. Ó, ela é rodeada, gente, pelos vitrais, ó. O que é isso? São os vidros, né? São as pinturas feitas em vidro. Bastante aqui, pedir, orar. Cristo crucificado, ali ele na urna, outra imagem ali, aqui a entrada da cripta, o outro lado, né, a entrada da cripta. Gente, lembrando que o quê? Aqui a Catedral da Sé, ela é aberta ao público, tá? Pode vir aqui, pode visitar. A cripta, ela é cobrada um valor para você estar visitando, tá? E eu conversei na secretaria, foi permitido a gente fazer a gravação, tá? Então, nós tivemos a permissão para fazer essa gravação aqui, mostrando tudo isso daqui para vocês, certo? Daqui a pouco nós vamos estar entrando aqui na cripta, tá? E a gente continua o nosso vídeo lá, tá bom? Beleza? Não sai não, que tem muito mais coisa pela frente. Fala, galera, beleza? Estamos aqui entrando na cripta. Gente, olha que coisa maravilhosa. Aqui, gente, é um monumento também fúnebre, né? Então aqui tem os restos mortais dos principais. Fala, galera, beleza? Com vocês aqui, Daniel Firmo, Vinícius Firmo aí na câmera, como eu disse pra vocês. Nós descemos aqui até a cripta. E olha que legal, gente. Está aqui do meu lado a Luciane, que ela é guia daqui da cripta da Catedral da Sé. Gente, olha que maravilha. Além de você poder visitar, você conta com esse serviço extraordinário da Luciane, que ela faz toda a questão da guia aqui na cripta. Luciane, boa tarde, tudo bem? Luciane, conta pra gente um pouquinho da história daqui da cripta da Catedral da Sé. Sim, a cripta, esse espaço em especial, já celebrou 100 anos o ano passado. Já é centenário, então. Só a cripta é centenário. A cripta. Uhum. Começa sua construção em 1912, aqui uma fotinha pra você. 1912, 1919, a cripta está pronta. A primeira missa é rezada aqui na cripta, que é uma capela, em janeiro de 1919.
9. Então, depois disso, começam a ser transladados os corpos dos senhores bispos que serviram a Sé desde 1764, que são esses senhores aqui, começando em ordem de data, Dom Bernardo Rodrigues Nogueira, Dom Frei Emanuel da Ressurreição ali no fundo e aqui no meio, Dom Frei Antônio da Madre de Deus Galvão. Esses então foram os três primeiros bispos residentes aqui em São Paulo. Ah, enviado pelo bispo de Portugal. Nossa, muito interessante. Muito que aqui, essa aqui não existia. Então existia o quê? A igreja da Sé antiga, Sé velha, como a gente chama, né? E aí, quando transladaram também, escolheram trazer o corpo do índio Tibiriçá, que é o primeiro indígena batizado de São Paulo, morto em 1562, consta nos registros da igreja como o primeiro indígena batizado, Martim Afonso. Então, a escultura é de bronze, o artista paulistano já falecido, José Cussê, o artista fez os índios trabalhando na oca em serviço e o cacique líder segurando a cruz, que é o símbolo do cristão. Então, aqui dentro tem mesmo o esquife com os ossos do cacique de Tibiriçá. Então, tanto aqui como nesses três, contém restos mortais mesmo. Ah, sim. E na cripta toda. Aonde tiver as fotos, né? As fotos, as esculturas, sim. Né? Tudo, é porque tem então os restos ali dentro. Alguém sepultado, alguém sepultado. Tem cinco que são sepultados direto mesmo. Que é o fundador da catedral, Dom Duarte de Alcântara Silva, 1938. Depois Dom José Gaspar da Fonseca e Silva, 1943. Mais outros dois senhores e por último Dom Paulo Evaristo Arnes, em dezembro de 2016. Sim, 14 de dezembro de 2016, só 4 anos. Então, perto de um senhor de 1562, que é o cacique, Dom Paulo Evaristo, 2016. E ainda há espaço para mais 14 posições. 14 posições? 14 filhos. Vamos dar uma voltinha aí e ver onde são esses espaços todos certinhos aqui? Sim. A gente pode? Vamos lá. Vamos mostrar. Aqui é a escadaria, né? Estou passando por baixo da escadaria, que é para as entradas, né? Como fica exatamente embaixo do altar, são 7 metros de profundidade, com duas escadas laterais de granito polido. Segue a mesma arquitetura gótica da catedral, com esses arcos bonitos. Ogivais de cruzada. Aqui é tudo muito simétrico. A ponta da lâmpada lá no teto vai em linha reta, a ponta da cruz do altar. O chão, ó, aqui da cripta, todo em granito preto e mármore Carrara, em formato de cruz, 619 metros quadrados e mais. Aqui eu reparei que parece que tem uma rosa do vento aqui, né? É a rosa do vento. Bem no meio ali, marca os pontos. Norte, sul, leste e oeste. Mas isso tem a ver com aquele marco do zero que tem lá fora? Tem. A praça da sede, você quer dizer sede? O que significa? Sede episcopal. É a sede do bispo. Ali em cima, depois eu te mostro a cátedra onde senta o arcebispo responsável. Cardeal do Odino Pedro Scherer, é a casa do bispo. Muito bacana. Então, a Praça da Sé, a Praça da Sé, beleza. Padre pudesse pôr uma cerquinha assim em volta. Ele pode colocar. Poderia, né? Ah, sim, poderia, mas então. Mas uma pergunta agora. Então, a questão de tomar conta, né, da praça é da igreja? Da prefeitura. Da prefeitura. E a igreja toma conta. Número 47 da Praça da Sé, é o oposto. Esse pé é o prédio inteiro, não é só uma sala, é um prédio. E assistência social, o pessoal em situação de rua. Quem quiser sair mesmo da rua, a gente caminha para lá e entra. Ganha roupa, dorme, reza, tudo. Muito bacana. Aqui você disse que eram realizadas missas, então. Esse é o altar. Primeiro altar. Da capela. É todo em mármore de Carrara. Da Itália, que no começo, pessoal, logo em 1919 já estava pronto, porque vinha tudo de navio, os artistas.
artistas, o material, escultores, né? E aí passamos pelo quê? Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, quebra da Bolsa de Nova York, a economia, né? E leva quanto tempo? 42 anos para ser inaugurada essa catedral. É. Quando inaugura, ele inaugura inacabada, sem a cúpula e sem as torres. Por que queria inaugurar então, se está inacabada? Porque era o aniversário de 400 anos da cidade de São Paulo. Então ela seria o presente para a cidade. 25 de janeiro de 1954. Interessante que vem visitantes aqui, pais senhores, né? Um deles me falou que ele tinha uma latinha da Lacta, comemorativa, chaveiro. Vou começar a garimpar essas coisas comemorativas do ano. Não é? Um negócio bem... Aqui podemos observar que então aqui são as criptas, né? Aquela que ele está focalizando lá é a cripta do Dom Paulo Evaristo Arnes. Essa primeira aqui? Cardeal, falecido em 14 de dezembro de 2016. Curiosidade, é do lado que tem um espaço em branco. E é do lado do próximo cardeal. O próximo cardeal. Então tem a divisão tipo os cardeais, né? E aqui os bispos. Dá uma outra suposição. Na verdade, tem uma ordem de guitarra. Então, lá tem uma ordem de relógio, sentido horário. A gente começou lá atrás com o índio e o Tigre de Sá. Aí aqueles três que dá para ver aqui, os três primeiros bispos de Portugal. Logo depois dele, depois você vai lá filmar, é o regente Feijó, senador Feijó. Aí seguindo aqui, em ordem de data, mais dois bispos portugueses. Aí Brasil se torna o quê? Independente de Portugal, Brasil República. Aí já são bispos brasileiros. Todos esses aqui na frente. E você vê que em cima tem o brasão significa a identidade do bispo. Quando um padre se torna bispo, ele recebe um brasão e ele pede para desenhar e colocar a insígnia dele. Por exemplo, esse bispo aqui do meio, dá para ver aqui assim? A gente pode dar uma volta aqui? Dá que dá pra focar, ó. Aqui, ó. Foquei. Esse brasão que ele tá focando é o brasão do bispo Antônio Pedro de Alvarenga. Ele era devoto de Nossa Senhora. Então, se tivesse colorido, você ia ver todo ele de fundo azul, a estrela que representa Nossa Senhora, um dos títulos de Maria, o M e o V, bem no meio, que é Virgem Maria, a barca. O barquinho representa a igreja e as pessoas dentro, nós. Muito bacana. E ele é todo azul de fundo. Então, no caso, ele era devoto de Maria e o brasão dele todo dedicado a Nossa Senhora. Aqui, nessas dependências laterais aqui, também contém cripta. E aquelas paredes em branco ali são criptas. Eu estou falando que é certo falar cripta mesmo, cada espaço desse é uma cripta. Câmaras mortuárias. Ah, tá. Então, o espaço aqui. Câmara mortuária. E o legal que você falou pra mim que tem uma aberta. Vamos lá? Vamos. Duas esculturas de mármore de Carrara. Essa daqui que a gente está passando é a escultura de Jó. Jó do Velho Testamento. Tem uma frase em latim, capítulo 19, versículo 25 e 26. Eu sei que o meu redentor está vivo e que por último ressuscitará no último dia, ainda que não sobre nada sobre a minha pele e a minha carne, eu verei o meu mundo. E atrás? Aqui tem um lado do rosto, o ventilador, né? Tem uma exposição sobre o Santo Sudário de Jesus. Nessa área aqui não tem ninguém sepultado, então tem algumas criptas abertas, como aquela. Nossa, pode entrar? Sinos? Meio-dia. Meio-dia. Sinos da Sinfonia. 61 sinos que tocam automaticamente, ele fica 2 minutos e meio
Aqui eu percebo que tem um chicote, né? Na exposição? É, na exposição. Então, essa exposição, ela narra a paixão de Nosso Senhor. Todas as impressões que a NASA encontrou no sudário, examinando o pano, eles colocaram aqui nesses quadros. Então, a partir do primeiro ali, ó, se você puder mostrar, tem um prego. A NASA observou que o prego poderia ser exatamente assim, de época, estaria no pulso e não na mão. O que seria isso aqui? É uma réplica do Santo Sudário. Filma aquele outro ali. Esse aqui. Nessa pintura dá para ver um homem Jesus aqui, frente e verso. Porque na época dos judeus o sepultamento era feito assim, utilizando um couro de linho de 4 metros e 36. Tanto sangue que tinha em seu corpo que ficou impresso. Então isso é cientificamente provado. É, a NASA não diz que é, mas também não diz que não é. Ah, tá. Fica naquele, né? Vai estar aqui nesse canal. Agora que eu percebi, ele tem ele grandão ali, e né? E em cima é a foto do Santo Sudário. No começo da pandemia, estava mostrando ao vivo, pelo Facebook, lá na Catedral de Turim, onde ele está guardado, eu mostrava ao vivo para todo mundo assistir, rezar, porque ele nunca é mostrado. Só quando tem algum jubileu, cada 8 anos. Algum acontecimento muito, né? É, e ali tem uma foto do chicote, aí sim a NASA encontra a marca do chicote. Que tipo de chicote, de época seria utilizado? Ali é com bolinha de chumbo. Depois uma coroa de espinho no último ali. Essa exposição ninguém sabe que tem. Já foi muito divulgado, agora é muito a mão. Então, quem tiver aí assim no nosso canal vai estar sabendo que tem essa exposição aqui embaixo na cripta, dentro da Catedral da Sé. Né? Do outro lado. Do outro lado tem um ilustre senhor sepultado, que é o padre Bartolomeu de Gusmão, o inventor do primeiro balão de ar quente. A Força Aérea Brasileira quis trazê-lo para cá em 2004. E uma curiosidade, antes, quem ficou sepultado aqui foi o Santos Dumont. Antes dele ser transferido para o Rio de Janeiro? É. Olha, ele legal. Ele foi transladado do Guarujá para cá, estava tendo a Revolução de 32, né? Ele fica um pouco aqui e depois transladado para o Rio. Ah, bacana. Muito interessante. Agora, pode chamar de novo? Pode. Deixa eu te fazer uma pergunta. A relação do nosso canal, além do fato histórico, a gente também fala de uma questão assim do paranormal, né? E paranormal, o pessoal acha que é só coisa ruim, não, mas também tem coisa boa no meio, né? Não sei se você já percebeu. A gente mede muito em questão de energias do local, né? A gente tem nossos equipamentos amplificadores, tem o que mede miligaus, tudo, energias eletromagnéticas que falam que emana, né? De espírito, dessas coisas tudo. Aqui na cripta tem alguma história, ou você já escutou falar alguma coisa, tipo, ah, vem a hora. Vou desapontar vocês. Sabe por quê? Aqui fica embaixo do altar. Exatamente embaixo. Tem missa todo dia. A energia aqui era muito boa. Eu acho ótimo. Pra mim só tem santinho aqui. Então, porque isso, gente, ó. Olha que interessante. Amor, que a Lu falou aqui. Gente, aqui é um local de paz, né? Então, muitas vezes, o que acontece? Nós estamos aqui com o equipamento, a Lu permitiu que a gente depois fizesse uma busca aqui. A energia, gente, não é apenas coisa ruim. Pode ter também aquela energia acumulada positiva das pessoas que vêm aqui, que estão também das missas realizadas, tudo isso, né? Então, tem a questão do quê? Do paranormal também voltado para o bem, a energia boa, entendeu? Então, Lu, agradeço muito essa aula que você deu para nós, né? Espero que o pessoal do canal também goste muito, que é, como eu já disse, gente, a intenção do nosso canal é trazer conteúdo histórico, né? Também conhecimento para você,
junto com o que nós também fazemos, que é a pesquisa de energias dos locais, certo? Não sabia? É? A gente faz isso daí. Se quiser acompanhar a gente também, fica à vontade, tá? Eu sou guia aqui do centro de São Paulo, né? Então depois eu vou te falar um lugar pra você ir, na Liberdade. Olha, ai, aqui tem, ó. Aqui não. É? Muito bom, muito legal. Só amor, só amor. Olha lá. Tem gente que vai descendo a escada e já começa a chorar. Já começa. Eu vou ser sincero, eu sou muito sensitivo, meu filho sabe disso. Eu quando entrei aqui, lá em cima eu estava meio apreensivo. Nossa, como é que eu. Mas quando eu entrei aqui eu senti essa, deu essa sensação de um local tranquilo, um local gostoso, um local de paz, né? Lu, fique à vontade se quiser seguir aqui com a gente, tá? Então, gente, não se esqueça, vindo para São Paulo, não deixe de conhecer aí a Catedral da Sé. Venha, vá até ali, a secretaria, lá você vai adquirir seu ingresso para estar conhecendo a cripta, tá? Vocês viram que tem aí, a Lu está aqui de prontidão, uma pessoa super preparada para estar falando da história, mostrando tudo, super simpática também, que cedeu aí esse espaço para nós, beleza? Agora, vamos para a investigação. Fala galera, então aqui vamos para a segunda parte, ó, K2 bombando. Filma aí, Vi. Tô filmando. O K2 está bombando aqui na cripta, tá? Nós vamos estar agora passando aqui em frente onde tem as câmaras, né? E onde estão, olha só, gente. O órgão. Olha o órgão, ó. Tá dois dando aqui, estamos bem no centro. Vamos lá? Vamos. Ó. Gente, parece que foi combinado, mas não foi. Bem aqui. Aqui vamos estar passando aqui no próximo, que é, nós não vamos estar mostrando, tá, gente? A questão de respeito. Uma curiosidade que depois eu vou perguntar para Lu, essa câmera do meio, essa câmera aí, ó. Ver se tem alguma coisa aqui. Aqui tá mais sossegado, gente. Aqui onde está Padre Diogo Antônio Feijó. Aqui com ele tá bem mais sossegado. Gente, lembrando que nós estamos dentro da cripta, onde tem os restos mortais, né, de pessoas influentes. Lá em cima tá tendo a missa, né? Nós começamos com o K2 estourando muito forte. Aqui é a parte que tem. Vamos passar aqui. O Vini tá filmando, então não vou me preocupar em pegar. Pô,
gozada. É na região central mesmo. Que concentra uma energia maior, viu? Hã? Ó, ó, aqui, aqui deu um pouquinho, deu um pico. Onde? Aqui? Fundador da catedral aqui, gente. Gente, pra vocês verem que aqui não tem fake nem nada, nós estamos sendo acompanhados aqui. A Lu permaneceu com a gente, que ela quis ver como é que é feito, né? Pra ver que não tem nada aqui. Mais um. Oh, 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 oh. A dois do sinal aqui. Ó, o Bispo Auxiliar de São Paulo. Ó, opa. Ó, ó, ó. Como tem um sinal bem forte aqui, gente. Ó, ó. Vi. Pegando vermelho, hein? Lembrando, gente, que quando nós falamos aqui, lembra? Nós estamos falando de pessoas que serviu a igreja, gente. Essa energia que emanda, ela é uma energia... Ó, o K2, K2, muito forte. Uma energia boa, gente, porque aqui a gente não sente aquela questão de aperto, aquela, né? Ó, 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 ó. Aqui, bombou, hein? Esse aqui, quem que é? O... Padre Aguinaldo José Gonçalves, nascido em 1925. Ó, o Padre Aguinaldo José Gonçalves aqui deu... Ó, tá dando um pico. Ah, aqui, ó. Padre Bartolomeu Lourenço de Guzmão, pai... da aeroestação. Ó, ó, opa. Isso. Inventor do balão. Ó, ó. Foi falar dele. Ó. Vamos dar pico, gente. Estão todos aqui descansando em paz. Graças a Deus. Aqui tem? Não, né? Aí não deu, não chegou a dar. Aqui no Dom José deu. É Dom Paulo. Aqui. Ah, esse foi o último que foi sepultado aqui, gente. Dom Paulo. Dom Paulo Evaristo. Foi em 2016, gente. Dele eu lembro na televisão, né? Quando tinha as missas. Ele participava, se eu não me engano, participou de missa com o Padre Marcelo, esse pessoal, né? Fui. Vamos ali pro ponto perto do... Ali do Marco. É. Aí ela é feita, você vê. Tá tendo a missa, né? Vou entrar dentro daquela cripta que tá aberta. Pode ver, gente, ó. O pessoal pode falar, ah, mas tem coisa ligada, mas pode, ó, tô passando, ó. Por cima, e não tá dando nada, para vocês verem que as energias
Não tem nada, né? Ali não deu sinal. Isso é bom porque, que nem, ó, perto aqui de lâmpada, K2 não dá sinal, medidor de minigauss também não. Pra vocês verem que quando a gente fala dessas energias, gente, são energias mesmo captadas, né, por outros motivos. Passar aqui pelo o altar. Nossa, esse fundo que tá tendo musical aqui. Porque, gente, nós estamos bem abaixo do altar principal. Do altar principal da catedral. Ó. Aqui, quando ele fica sem dar sinal, ele se autodesliga. Vim aqui pro centro aqui e vamos estar encerrando essa nossa investigação. Vou desligar os aparelhos agora aqui. Ligar aqui. Bom, gente, encerrando aqui mais essa investigação, documentário, trazendo um pouco mais de história para vocês aí, um pouco mais de conhecimento. Lu, você pode vir aqui um pouquinho agora? Agradecer a Lu. Lu, você acompanhou a gente. Voltando. Lu, você acompanhou a gente aqui nessa pequena investigação que nós fizemos aqui, você viu? Tem alguma coisa forjada, Lu? Não. É tudo, você viu, né? Que você mesmo percebeu que quando nós chegamos próximos de alguns, né, algumas câmaras, ele deu sinal. Como em outras, ficou bem sossegado, né? Sinal é aquele apitinho. É aquele apitinho e a luz, né? Você percebeu que em alguns locais, né, algumas câmaras sim, outras não. Gente, isso são energias que emanda do local, certo? Mas é apitou. Né? A Lu, ela é cética quanto a esse tipo de coisa. Mas ela presenciou e viu que o negócio funciona mesmo, né? Apitou. Gente, aqui com vocês, Daniel Firmo, Vinícius Firmo na câmera. A Lu, a grande guia que nós tivemos aqui também, colaborou muito aqui com a gente hoje, tá? Não se esqueça, gente, vindo pro centro de São Paulo, vem conhecer a catedral, procura aqui a Lulu, tem algum telefone para estar entrando em contato, o pessoal tirar informações, pode estar passando? Tem o e-mail para agendar a visita, é visitaguiada, tudo junto, @catedraldasé.org.br. Top! Gente, vamos ficando por aí. Até a próxima. Valeu!